Vamos orar. Vamos orar, vamos. Vamos orar. Olha lá, povo lá. Vamos orar, vamos. Fala aí. Papai, nessa hora, papai, vem aqui agradecer pela operação que eu fiz, papai, para tirar o útero. Tinha problemazinho de piometra. Por isso, papai, eu quero agradecer. Hoje foi um bom dia, já saí para passear. Já levei minha irmã no salão. Foi. Aí comi já um sachêzinho. Que sachêzinho? Da Pedigree para fazer o marketing. É, fazer o marketing. É. Obrigado, papai. A Alice não tá aqui para fazer o vídeo. Entendeu? Mas eu vou botar o vídeo no canal dela. Ela gosta de mim. É, filha? É, papai. Então, quero agradecer, papai, por ter feito essa criaturinha branquinha, bonitinha, brincalhona e espertalhona. É, filha? É. Não faço bagunça na casa, sou comportada. Você limpa a casa? Eu limpo a casa, ajudo a limpar a casa. Ajuda a limpar a casa, com certeza. Ajudo. Por isso eu quero agradecer pela operação. Entendeu? Tô muito agulhada que eu tomei. Tô traumatizada com o Dr. Fábio. Traumatizada, filha? Obrigado, papai. Obrigado. Então tá bom. Agradeço. Amém? Amém. Então vamos nós. Comigo, vamos na ginástica. Assim. Na ginásticazinha. Vai.